E fala pessoal, e hoje estou trazendo aí mais um vídeo aí de uma luta aí mais aguardada do entretenimento. Isso porque o Mamá Brito, o dono do Fight Music Show, que é o dono do evento, participou de um podcast aí recentemente do Gui Santana e do Luiz França. O nome do podcast se chama Vê Se Pode, onde ele revelou, né, o real motivo do Bambam não gostar do Acelino Popó. Vou mostrar esse vídeo aí para vocês aí do podcast e em seguida mostrarei a resposta que o Bambam fez aí pro Popó. Para quem não sabe aí, né, o Bambam foi provocado novamente aí pro Popó. Popó ele colocou a foto do Bambam lá no saco de boxe, deu um soco na cara do Bambam, na foto da cara do Bambam, cara, provocando ele, né, nas redes sociais aí. A entrevista completa aí, quem que tiver interesse, né, do Mamá Brito, tá aí na descrição do vídeo, tá bom? Caso você queira conferir. E eu peço a vocês aí de estralar o dedo no like. Deixe seu comentário o que você acha sobre dessas lutas aí que tá tendo e que vai acontecer, né? Pois isso ajuda muito aí, rapaziada, a divulgação do canal e o YouTube entender que o algoritmo é bom para entregar para mais pessoas, tá bom? Sempre eu tô trazendo todas as novidades aqui desses eventos e também de outros assuntos aí relacionados ao mundo e universo maromba, tá bom? Então, sem mais delongas, bora pro vídeo. O problema é que me marcam demais, né, mano? Os caras me chegam, porra, a galera me marca geral. Bambam tá doido pra lutar com o Porra, Popó, bota, né? bota. Mas a parada dele é antes do Naldo, sabia? Ah, é? É, a parada dele é antes do Naldo. A galera pensa que ele pegou hype, mas foi não. Eu achei Foi que. porque não, a parada dele é que ele chamou o Popó pra fazer um podcast, o Popó não respondeu, e o Bambam é uma explosão, né? Você, pô, conhece o Bambam? Ah, então não foi antes do Naldo. Foi quando ele lutou com o Whindersson, viu que esse negócio de luta hypa, né? Ele é esperto, mano. O Bambam é inteligente, cara. Deu por isso aqui, mano, porra, ele fica brabo demais. Ele me bloqueou por 8 meses esse tempo aí. Trembolona. Esse é o motivo, tá? Eu acho que é trembolona, mano. Ele toma trembo, né, a ano inteiro. Toma um pouquinho, ele toma. 8 meses. Bom, hein? Vê se pode. Vê se pode um negócio desse. Bambam. Aí eu achei no aeroporto, eu falei, meu irmão, pega teu telefone, desbloqueia agora, senão a porrada vai comer. Oi, mamãe, aí, beleza? Porra. Papo de maluco, brother. Ele é bem. É, trembolizado. Bem trembolizado. É legal pra caramba. Eu chamei ele pra vir aqui. Aí, a gente tá desafiando você aqui, ó. Mas ele Na porrada, cara. A gente vai te quebrar na porrada, mano. Você não vem aqui no podcast. Pra quem não sabe, pessoal, trembolizado é quando o cara tem rage de trembolona, tá? É um colateral que dá quando o cara usa um esteroide chamado trembolona. Eu faço essa luta. É isso aí, pessoal. Chegando do segundo treino, me mandaram aí uma postagem aí. Bem interessante, vou repostar para vocês aqui. E aí, Popó? O cara é alto, né? Vou postar para vocês aí, galera, o que o Popó e o time dele tá fazendo lá. É isso, janeiro já tem um mês, só falta o dia e o local para que eu possa arrancar a sua cabeça, certo? Vamos com tudo, o Brasil todo quer ver essa luta, vai parar. Não tem para onde correr, essa luta vai ter que sair. O combate acabou de falar que vai cobrir. Tem aqui, eu vou colocar um print também, o combate, a gente tá louco para cobrir esse evento. Creio que a Globo vai cobrir também, ou uma Record. Então, para os patrocinadores, vai ser excelente as marcas sair. O Popó é muito grande, a imagem dele, 20 anos no mundo do boxe, 30 anos, eu também. Então, tá dando tudo certo. Janeiro, nos encontramos no ringue, Popó. Certo? Aí, babão, sua cara tá aí já, ó. Fala a cara dele lá, vamos lá. Me tira teu pé, gente, aqui. Ah, é. Tem que ser mais na minha altura. Ah, bora. Mas quem levou a nota ele? É. Ah, o Rio. Mano, você fala demais. Tá falando um monte de presepada, dando golpe igual lá em Gunavo. Você é muito fraco, muito otário. E outra, né, a sua data? Você quer em janeiro? Você pode se preparar a vida toda. E eu vou parar de treinar a vida toda, ainda vou te bater. Popó, tem um recado pra você aqui. Você vai dormir ou no primeiro ou no segundo round. Quando o foguete te pegar, que eu lançar o foguete aqui em janeiro, que já avisei o Trump e já avisei o Elon Musk. Ou seja, nessa brincadeira que eu faço. O treinamento tá duro, que meu professor é campeão do mundo e é de Porto Rico. Ele falou que eu tenho pressão nas mãos. Então você sabe que o foguete vai chegar aí com força total. É biturbo, triturbo, não me importa o que for. Faça a brincadeira aqui, mas o negócio tá sério. E você vai dormir que eu vou arrancar a sua cabeça. E vou curtir o carnaval em Salvador com essa galera maravilhosa que eu já fui anos aí no carnaval. Então você se prepare. Você é o tetracampeão, tem que ser respeitado, mas o foguete vai te pegar. Tá na hora já, tá? E você fez esse tote aí, esse banner meu aí, legal. Guarda pra mim que eu vou trazer de volta pra Miami. Esse Bambam Dado o recado. E já vou avisando, hein? Tô tão apetitoso que daqui uma hora e meia eu vou treinar de novo. Aí o boxe.
De manhã agora foi a musculação com cardio, agora mais um box. Daqui a pouco eu posto pra vocês aí, não tem onde correr, o Brasil todo quer ver a luta, isso vai acontecer. Eu vou treinar de novo, aí eu box. E rapaziada, recentemente aí, né, Bambam desafiou aí nas suas redes sociais, falando que desafiaria qualquer lutador aí de queda de braço que ele ganharia e tal. Aquele jeitão dele, né? Vamos conferir aqui. Aí, ó, quem responde ele, quem reage ao vídeo dele, nada mais, nada menos que Wagner Bortolacto, mano. O cara é simplesmente... O cara é simplesmente, mano, tetracampeão de braço, queda de braço, tá? Atleta profissional, mano. O cara é embaçado, olha aqui, ó, os vídeos dele. Tem muitos aqui, mano, ganhando, mano, deitando os caras aqui, né? Tem um monte de vídeo aqui no Instagram dele aqui, ó. Aí esse é o vídeo que ele reagiu do Bambam. Já que vocês querem vídeo, eu quero ver de coco. E desafio qualquer um aí no braço de ferro. Eu dou uma forrinha ainda. Deixa uma arma forte em alguém e puxar a mão do cara. Tem certeza? Só toma cuidado que eu já quebrei dois braços, tá? Eu já quebrei dois braços em feira. Sem querer eu quebrei. Só fiquei parado, o cara quebrou o braço. Então, acho que força eu não preciso falar se eu tenho, né? E aí, Bambam, beleza? Olha, Bambam, eu não sei se você tá falando merda, mas você disse que desafia qualquer um. Eu acho que tá falando merda, mano. Eu acho, sei não, hein? Então, Wagner Bortolacto aqui, tetracampeão mundial, e eu aceito o desafio e te dou a posição negativa em qualquer braço. Nossa! Desafio aceito. Vamos pra cima. Já vai começar ganhando, já. A gente já vai começar com o braço aqui, ó. Lá embaixo. E amanhã eu vou fazer outro vídeo de coco. Bom, rapaziada, eu quero saber da sua opinião, o que, que você acha aí desses desafios que tá tendo aí na internet aí. Deixa aqui nos comentários abaixo. Vou ficando por aqui e até a próxima. Tamo junto.